vai ter gente que vai assim ter outra percepção de meditação quando no seu lugar de fé faz uma meditação. Tá? Meditar, para quem é religioso, tá? Em igrejas, catedrais, templos, é a cereja do bolo, digamos assim, né? Para quem é bem religioso ou segue aí alguma filosofia, tá? É fantástico.